O que tá acontecendo aqui? Tem alguém neste canal? Tem alguém aqui? Ai, que saudade de gravar aqui pro YouTube. Eu vou tentar trazer um pouco mais da minha vida aqui em São Paulo. Estou morando em São Paulo, já vai fazer nove meses. Um ano e nove meses eu tô morando em São Paulo. Fiz pintação no meu cabelo e prendi num coquinho. Ele ficou tão bonito, mas claramente tá puro óleo. Vou fazer uma skincarezinha também. Eu tô com uma espinha insuportável aqui. E amanhã eu tenho um evento. Eu vou levar vocês comigo. O evento vai ser muito legal, porque vai ser sobre criação de conteúdo, Influence Economy, e tem tudo a ver com o meu trabalho, com tudo que eu gosto de fazer. Isso é uma das vantagens de morar em São Paulo, por conta desses eventos, né? Que eles são eventos muito caros, eu sou convidada. E agrego muito pro meu trabalho. Isso aqui tá uma bagunça, eu preciso arrumar urgentemente. Cadê? O que que eu queria usar? Eu queria usar um negócio da The Ordinary, mas... Ah, tá aqui atrás, ó. Esse aqui, ó, é um peeling. E aí hoje vai ser meu spa day, gente. Vou fazer o spa de garota. Estou realmente precisando. A minha pele tá muito melhor do que ela tava antes, mas ainda tô com algumas coisinhas que me incomodam. Então eu vou fazer peeling. Vou clarear, fazer banho de lua, sabe? Os pelinhos do braço, da pancinha, da coxinha. E depois eu vou me bronzear. Gente, eu me sinto tão mais bonita bronzeada. É bizarro. Então hoje realmente está sendo... um spa day. Vou fazer meu cabelinho, arrumar ele bem lindo, maravilhoso. Vou mostrar pra vocês como que é, o que eu uso pra me bronzear, né? Porque no caso eu não uso spray. Sim. Eu uso spray, eu não tô fazendo... com a moça, jato, sabe? Que é da Skelt, é um mousse autobronzeador. O meu é o Tanning, ele é na cor médio. Ai, isso aqui fica lindo! E eu também tenho esse, que é o iluminador. O iluminador, menina! Esse aqui é o Red Carpet Glow. E esse daqui é o mousse autobronzeador. Tá sujo, mas tu ignora, porque ele rende muito e realmente é muito bom. Mas antes eu tenho que entrar no banho, vou lavar bem meu cabelinho e vou fazer uma esfoliação no corpo, gente. Porque esse autobronzeador só fica quando tu fica realmente assim, ó, esfoliada. Vou prender aqui meu cabelo. Pra esse produto hoje aqui, ó, e não ficar indo na minha cara. Sigo com a cara cheia de ácido, é um ácido isso daqui. Nessa vasilha tem as minhas esponjinhas de make que eu coloquei pra lavar. E agora, menina, tem que limpar de vez, mas não vai ser nesse momento que eu vou fazer isso aqui, não. Não vai. Vou deixar meu café fervendo a água pra passar. Enquanto isso, vou escolher a minha marmita. Eu falei, né? A melhor coisa que inventaram no mundo foi a marmita. Eu tenho muita marmita aqui. Inclusive, consigo escolher qual que eu vou comer hoje, menina. Nossa, essa aqui é muito boa. Essa é de carne com brócolis. Geladíssima. A gente tem bastante marmita aqui em casa, que facilita muito a nossa rotina, o nosso dia a dia. Aí ela abre assim, ó, cabe só um pouquinho aqui e coloca no micro-ondas. Quando eu vou tomar café, eu sempre esquento a caneca, a xícara que eu tô tomando com água quente, pro café permanecer bem quentinho, gente. Essa dica aqui de ouro, tá, meus amores? De ouro. O almocinho tá pronto também. Ai, que delícia! Dica pra quando tu for fazer banho de lua. É pra clarear os pelinhos do braço, sabe? Eu sempre uso pode ser um olhinho corporal. Aí tu passa antes pra não dar aquelas coceiras. Sabe as coceiras, gente? Coça, viu? Pinica. E isso daqui dá muito certo. Comigo sempre deu muito certo. Então eu vou usar. Eu uso esse aqui, tô usando... Esse aqui é a primeira vez que eu tô usando, tá? Porque ele é em gel. Mas eu acho que ele vai dar certo, que é da Native Spa do Boticário. E esse aqui é de ameixa. E parece ser muito bom. Aí eu passo... bem aonde eu vou aplicar o produto depois. E o meu pelinho, gente, tá bem escurinho, viu, menina? Mas dura bastante.
Vou passar nas coxas também. E sempre quando vocês forem fazer essa misturinha da água oxigenada com pozinho, não usem nada desse material que eu esqueci o nome, porque senão vai oxidar tanto o teu material quanto o produto, sabe? Vai ficar aqueles pontinhos pretos e vai dar ruim. Então eu tô misturando com um palitinho de unha. De madeira mesmo. Ah, e eu tenho isso aqui, ó. Desde a época da pandemia, que são luvas de silicone. Eu passo o autobronzeador com elas, eu passo o banho de lua com elas. Isso aqui é maravilhoso, tá? E esses pacotes vêm sempre. Então dura um gato de vocês abrem a porta do guarda-roupas, porque a minha gata. Então eu não vou mostrar pra baixo, porque eu estou só de topinho e calcinha, porque eu vou passar nas pernas, vou passar na barriga e aqui, né? Então aqui eu posso mostrar pra vocês. Afinal, nudes da garota, eu pego direto com a mão, tá? E aí eu já passo. Tu pode passar que nem tu faz com o cabelo, com o pentinho aqui, ele sabe, a escovinha. Mas a menina, é que a gente é assim, a gente trabalha dessa maneira. E aí eu cuido pra passar bem nos pelinhos, menina. Não passa nada, garota. Isso tudo vai ser importante depois que a gente for fazer o bronze. Juro, faz muita diferença. E aí, quando eu for pro banho, eu já vou lavar meu cabelo, fazer todo o meu hair care. E também já vou esfoliar todo o meu corpo. Eu esqueci de botar o negócio pro outro lado. Eu vou subir. Normalmente eu não subo muito, não. Porque aqui eu não tenho língua. É mais aqui, ó. Nessa região. Vou passar tudo desse lado aqui pra depois ir pro outro. Vai ser mais fácil assim. Aí eu tô passando na coxa. Banho tomado. Não penteei o cabelo nem nada. E agora eu vou usar esse leave-in, gente. Esse leave-in da Oceane. Da Lola. Ele tem uns glitters. Ah, eu acho que não fica com o cabelo. Pra se ficar também, eu finjo que não tô vendo. Mas nunca vi. Aí eu passo na mão, se eu consigo passar. Os glitters muito fininhos, nem dá pra ver. E aí eu passo assim. E aí eu venho pro cabelo. Bem lavadinho. Embaraçou bastante aqui na minha franja. Aí eu uso uma Tangle Teaser. Essa aqui é. Ela é específica pra cabelo. E já me segue lá no TikTok, no Instagram. Porque tem vídeos diferentes por lá. No Instagram eu posto bastante look. Posto bastante vídeo relacionado roupa, dicas de look pra vocês usarem. Já no TikTok eu faço mais maqui fala. É bem mais maquiagem, sabe? E aqui, gente, minha vida, meu dia a dia. Real, como vocês... Do meu lado, né? Na verdade, com vocês assistindo. E é muito gostoso. Ai, eu amo o YouTube, eu sou apaixonada pelo YouTube. Vou me bronzear! Nossa, Felipe, olha minha cara branca aí aqui. É por causa da luz, eu acho, não dá pra ver muito. Olha o que eu comprei, gente, pra colocar na câmera. É um mini tripézinho. Amanhã eu vou no evento, então eu precisava pra gravar. E aí, eu fiz isso aqui, ó. Bem barato. Não sei se é bom, mas assim, vai quebrar um baita do galho, pelo menos por um bom tempo. Eu tinha um outro, vai estragando com o tempo, então realmente acho que não vale a pena comprar um muito caro. Porque eu tinha um bem caro mesmo. Ai, olha que legal, gente, é um kitzinho. E ele vem assim, ó. Ih, dá pro celular, dá pra câmera. Essa minha câmera da Sony, infelizmente o microfoninho não vai rolar. Mas pra mim a da Canon vai dar certo. Um cabinho. A luzinha pra colocar na câmera. Essa minha câmera não tem entrada pra botar essa luz, mas como eu comentei, minha outra tem. E talvez... Ó, o microfone... Ai, fofo, fala sério! Aí tem um bluetoothzinho pra botar no celular. Vem isso daqui que é pra encaixar o celular também. E é claro, o mais importante é o tripézinho, né? Que tu fica segurando ele. Que legal, ele tu segura assim, tchuc, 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 pra fazer os vídeos. Pra ele ficar na mesa. E isso daqui tudo mexe. Pra ficar... Ai, muito legal, né? Eu espero muito
que vocês tenham gostado. Se cuidem e olha como eu tô bronzeada. Olha isso aqui, gente. Tá branca? Tá, porém bronzeada pelo resto. Se cuidem e até o próximo vídeo. Tchau!